teste, hein? Não pode rir hoje. Não pode rir hoje, é proibido rir, por favor, hein? Não deixa eles rir, hein? É proibido rir hoje aqui. A gente vai... Pode. Ixi, parece que tá... negócio empatado do nosso lado. Deixa eu perguntar quanto nós estamos ganhando aqui. Vocês estão perdendo, né? Tudo bem? Não. Puta falta de respeito, velho. É falta de respeito isso aí. Ó, não, continua mutando, tem mais gente lá mutando. Não, olha lá, assim, lá, no fundo, lá no fundo, rindo pra cacete ali. É, olha lá, ó. Ó, cuidado do degrau aí. É. Ó, não pode rir, ô guardião, vai. Multa, é. Pergunta pra ele o nome dele de novo. É, eu não entendi. Mano, ô guardião. Isso é uma língua que eu não entendo. Não. André. Ah, peraí. Cadê o Ricardo? Vai, Ricardo. Peraí, gente. Ó, aqui, sério, ó. Volta lá, ó. Ô, guardião, vem cá, vem volta, cá. Volta, ô, guardião, vem cá, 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 vem cá. É, volta. Vem cá, ó. Lá no fundo. É, vem, vem. Vem, vem. Vai. Vem. Tá, acabou suas multas? Hã? Vai. Você dividiu, ela cortou a multa. Ô, aqui, ó. Ai, puta merda. Não, não, vem cá, vem cá, vem cá. Pessoal, não pode rir. Vem cá, senta. Vem, vem cá, vem cá. Me ajuda. Que absurdo. Não, é um absurdo. Não dá pra entender o que o cara fala. É absurdo, né? Tá todo mundo rindo. Não, tá todo mundo. Ele tá ficando puto também. É, tá ficando bravo. Porque ele... Olha lá, porque ele também sentiu a pinicada. Ele falou... Peraí, alguém entende alienígena aqui? É. Ele tá bravo. Ah, ela consegue entender aqui. Ele não... Aqui, ó. Levanta aqui. Levanta, Sani. Vem cá, vem cá, vem cá. Vai ali com o André, ajuda a gente. Vai ali com o André. Que foi? Você está muito cheiroso. Ah, obrigado, viu? Vai com o André. Eu gostei, gostei do seu cheiro. Desculpa. Não. Com todo respeito. Tá bom. Você é muito simpática, tá? Obrigada. Tá bom. Pede pra ela. Elas entenderam só, ela estava entendendo tudo. Ó, pede, vamos fazer o seguinte, levantar. Cada um de uma vez, tá? Pede pro alienígena levantar. Ai, Jacana. Ó. Puta merda. Não, Henrique é fluente, você viu? Ele não titubeou, não. É, não titubeou. Não, ela falou, ele... Falou e pau. É. Pergunta pro alienígena quantas naves ele veio aqui. How is there to be? How is one? Quantas? Tem umas 40. 40? Puta merda. Aonde, pai? É, pergunta pra ele onde ele estacionou as naves. Estacionou na nave. Aonde? Aqui perto. E aqui perto? Shlagna. Mas o que você falou? Ninguém tá entendendo. Aqui perto mesmo? Aqui perto onde? Ah. Não, aí fala pra ele. Não, ele não entende. Tem que pergunta ser... o nome dele. É, pergunta o nome dele. Alexandre? O que é? Lagartixa. Ah, ele entendeu aqui, ó. É lagartixa. Lagartixa. Eles estão querendo vir. Eles estão querendo vir? Ele vai ouvir. O que, que é? Hã? Fala no meu ouvido, fala no meu ouvido. Que ele que vai é? Ouvir. Não, ele não vai ouvir, fala no meu ouvido. Eu entendo o que ele fala, mas o nome, eu não gosto dele, não. Você não gosta dele, não é confiável, né? Não. Vamos fazer o seguinte, ó, presta atenção. Fala que tem mulheres grávidas, tem criancinhas, para ele não invadir pode, a Terra. Não. Vamos chegar mais perto. João? Eu entendi o... Falou João. Que... Pra que a gente vai lá perto dele? Não, é só aqui. É que a gente tem que enquadrar com o áudio, com o vídeo ali. É. Mas ele não vai te atacar, eu tô aqui do seu lado. Vem, vem, vem. Então, ele falou que tem mulheres grávidas, criancinhas, o que ele falou? Ele falou que ele vai invadir de qualquer jeito. Vai atacar? Vai, vai atacar de qualquer ferrou jeito. Ferrou tudo. Tá. Ferrou tudo. O que é? Viu?
tá bom. Então fala para ele assim, pede para ele sentar, então. Acho que... O que é? Tá muito bravo. Tá bravo. Senta ali, porque você tá um pouco de receio. Eu vou trazer ela aqui para conversar com ele mais perto. Você mandou bem, hein? É, mandou bem a tradutora. Espera aqui. Olha para ele aqui, ó. Se eu falar assim para ele, ó, durma, ele não vai entender, porque ele não entende português. Você tem que falar na língua dele, durma, para ele entrar em hipnose, porque aí a gente salva a terra, tá bom? Fala para ele. Ai, José! Aê!